Olá, meninas e os rapazes que curtem os meus vídeos, sejam muito bem-vindos, tá bom? No meu último vídeo de faxina, vocês viram eu finalizando o meu piso com uma misturinha de amaciante. Falei para vocês que usava essa mistura em vários lugares aqui na minha casa e vocês me perguntaram bastante nos comentários que misturinha era essa, me pediram para que eu fizesse o passo a passo dela. Então o vídeo de hoje vai ser para isso, tá, gente? Eu vou ensinar como é que eu faço essa misturinha e vou mostrar para vocês os lugares onde eu uso ela, tá bom? Então, se vocês quiserem conferir o passo a passo, quais os ingredientes e como é que eu faço e onde eu uso, que é o mais importante, é só continuar assistindo o vídeo. E não esquece, se gostar, clica no gostei para ajudar na divulgação. Bora lá, hein? Para essa misturinha, gente, vamos precisar de um borrifador de 500 ml, 200 ml de álcool, de preferência o 70%, tá, gente? Esse aqui é 50% porque eu estou sem o álcool 70%. O 70% é melhor porque ele mata com mais eficiência, tá, as bactérias. Vamos precisar também de 200 ml de água, essa daqui é filtrada. E 50 ml de amaciante, o amaciante de sua preferência. Esse daqui é concentrado, tá? Se você tem pets em casa, animaizinhos como gato, cachorro, tem dificuldade de remover o cheiro do xixi, é ideal que você acrescente 50 ml de vinagre nessa misturinha, tá? Só se você tiver animaizinhos e quer tirar o odor do xixi. Se não, façam da maneira que eu estou fazendo aqui. Vamos lá então. Vou colocar primeiramente a água, tá? 200 ml. De álcool. E 50 ml de amaciante, da sua preferência. Como eu falei, se tiver animaizinhos em casa e quiser acabar com o odor do xixi, acrescente 50 ml de vinagre. Eu, no caso, não vou acrescentar porque a Mel tem a areia própria, né, gente? Aquela areiazinha que eu compro e não deixa fedor nenhum. Agora é só sacolejar. Vamos lá. Então, meninas, aplico no colchão e nas almofadas, tá? Abro a janela para entrar um arzinho e o sol, e rapidinho enxuga e fica um cheiro maravilhoso. No dia que eu quero dar uma geral no guarda-roupa, eu abro todas as portas e borrifo um pouco naquelas roupas que estão muito tempo sem uso, tá? O cheiro também fica bom por muito tempo. Você pode também colocar nas toalhas que estão no varal, tá bom, gente? Realça o cheirinho, tá? Por muito tempo também. Aplico nos tapetes, passo o pano no chão. Enfim, essa misturinha é multiuso. Ela vai deixar a sua casa limpa e cheirosa o dia inteiro, tá bom? Então é isso, meus amores. Se vocês gostaram, não esquece, clica no gostei, tá? Que Deus abençoe grandemente a família de vocês. Não esquece, comenta aqui abaixo, tá bom? O que é que você achou desse vídeo? Um super beijo e fiquem todos com Deus.